Salve galera, beleza, tranquilidade? Bem-vindos ao canal Matheus ASMR. Eu sou o Matheus e hoje eu trouxe para degustar com vocês rocambole de carne moída com massa de pastel, mano. Inovação para você que gosta do Matheus ASMR, hein? Receitinha insana, fácil de fazer, mano. E agora é o salve da galera. Bora pro salve, né, da galera do canal Matheus ASMR, que é salve. Hashtag Rocambole, beleza? Deixa nos comentários que eu vou mandar salve pra você. Salve, casal Bruna e Leonardo, hein? Tamo junto, hein? Casal bonito. Salve, Matheus de Fortaleza, Ceará. Meu xará do Ceará, hein? Tamo junto, hein? Salve, João e para seu filho Theo, né? João e filho Theo, tamo junto, hein? Família bonita. Salve, Nicolas, né? Noguerra, né? Nicolas Noguerra, tamo junto, hein? Nicolas Noguerra. Salve Anne de Manaus, Anne de Manaus, tamo junto. E salve Alan de Souza, né? Alan de Souza. Essas pessoas gostam bastante do canal. E se você quer salve, hashtag Rocambole de carne moída, beleza? E pra fechar a parada, se inscreva no canal, deixa o like pra ajudar o canal. E meta de like, hein? 5 mil likes em um mês, beleza? Na humildade. E do nada, brota aquele sucão insano, né? De mamão. Suco de mamão. Gostoso, hein, mano? Bora mostrar pra vocês como é que ficou no meio dessa parada. Rocambole com massa de pastel, cara. É muito facinho, mano. É só ir no mercado, comprar massa pronta. Carne moída e queijo só. Mais nada. Fotinha, né? Tem que ter uma fotinha. Vamos ver se ficou bom. Será que ficou bom? Olha a pergunta, não? Pergunta do trouxa. Entrou no lugar errado. Perdão, galera. Foi mal.
ficar entre nós, hein? Ficou insano, cara. Sai, mosquito. Tem um mosquito aqui atrapalhando.
É o fim, galera. Quem gostou do vídeo, deixa o like, né? Se inscreva no canal. E tamo junto, hein? O que sobrou, eu vou deixar pra mulher, beleza? Tamo junto, então. Até o próximo vídeo, hein? Abração pra vocês.